Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 e vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. Moçada, a diferença agora aqui é o seguinte, eu estou gravando novamente segurando o celular, porque eu estou achando que está ficando meio balançando a câmera naquele pedestal que eu comprei. Parado, ok, funciona bem, mas em movimento eu achei que está balançando a tela, então vamos fazer um teste segurando novamente com a mão, beleza? Vamos ver se fica mais firme, combinado, moçada? Ou então tem que comprar um pedestal melhor também, é, mas tem que investir no canal, tem que investir. Vamos lá, moçada. Chevrolet S10, cabine simples de trabalho. Sabe o que nós vamos fazer hoje com ela? Vamos trocar o par de molas dianteiras. Vamos dar uma olhada? O que vocês gostam de ver é serviço, não é isso? Então, olha aí. É visível a diferença da dianteira e da traseira. Certo? Eu quero filmar aqui agora. A altura. Leonardo, tá com a treina aí? Ó, melhor vai medir aqui, moçada. Vamos medir esta caminhonete. Ó, 82, certo? 81.9 mais ou menos embaixo do paralama aí, ó. 81.9, certo? 82. Então, 82 centímetros de altura com as molas velhas, certo? Com as molas cansadas. Vamos colocar um par de molas novos aí. E aí, não é um par de molas novos, né? É um par de mola novo. Um par de mola novo. Porque par é uma palavra plural. Agora, se fossem duas molas, aí sim seria... Ou melhor, para essa aula de gramática, par é uma palavra singular. Embora indique duas unidades. E se fosse duas molas, aí sim seria uma palavra plural. Muito bem. Dá uma olhada aqui, moçada, na parte do chassi, a parte traseira da caminhonete, a altura que tá, para a parte dianteira. O interessante, tem outra S10 aqui, olha essa dianteira. No visual, vamos olhar aqui no visual. Sabe o que eu estou percebendo? Sabe o que eu estava percebendo aqui nesse serviço? Anilde! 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 Pretty woman. Vamos lá, moçada, olha aqui. Essa outra S10. Essa outra S10. Mesmo ano, tudo, só que é branca. Olha a diferença aí, ó. É visual a diferença entre as duas, né? A diferença de altura. Olha essa diferença aqui. Perceba que a dianteira e a traseira são bem próximas à altura, certo? Enquanto aquela prata lá, vamos tirar aquela D20 ali, ó. Vai dar pra gente fazer um comparativo daqui lá. Certo? Fazer um comparativo aqui entre elas. Pode tirar a D20 aí? Não, pode tirar. Eu precisava que tirasse mesmo a D20. Então, moçada, a gente vai olhando essa dianteira aqui, ó. Tá bem mais alta que aquela da prata lá. Vamos ver se filmando daqui, ó. Olha lá a dianteira da prata. Certo? E a dianteira da branca aqui, ó. Olha o Bendis da D20. Netão, você fez o freio da D20. O Bendis tá ruim. Vai dizer o Zé Frizinho. Netão, mas tem que arrumar, moçada. E tudo isso foi passado pro cliente. E ele, essa caminhonete, fez uma revisão em outra oficina. Entendeu? Então... Muito bem, moçada. Agora daqui também a gente tem essa noção do que esse comparativo que eu queria mostrar pra vocês. Olha só como que a caminhonete tá até afucinhada. Tá até pra baixo a frente dela, ó. Até mesmo parece que está rebaixada a dianteira da caminhonete. Essa branca aqui, mesmo ano, mesma aplicação de serviço, cabine simples. Olha a altura. Então nós vamos acompanhar agora a troca das molas dianteiras daquela caminhonete. E depois vamos medir novamente a altura, beleza? Vamos ver a altura, como que vai dar, a diferença que dará nessa altura aí, certo? Muito bem. Como eu tô falando pra vocês, eu tô gravando, segurando novamente com a mão, segurando o celular com a mão.
Eu tirei o pedestal, que alguns vídeos eu tô achando que tá balançando muito assim a imagem. Tem que ser mais firme a imagem. Eu terei que comprar um pedestal profissional, não sei se existe algo do tipo. Mas enfim, moçada, vamos investir na estrutura do canal, beleza? Então tá, vamos acompanhar agora um vídeo de S10 trocando a mola de dianteira, o antes da altura e o depois. Vídeo Top Gun! O serviço da troca da mola está em andamento. Olha a qualificação do serviço dessa dupla, menino chinês e milionário. Lavaram o amortecedor para colocar, olha que beleza, moçada. Amortecedor lavado, mola nova, não foi lavado, obviamente, né? Tá aqui, ó, detalhe aqui, ó, um ganchinho segurando a suspensão. Tá aqui o milionário montando a outra mola. Essa é a velha, né, milionário? É a nova, essa aí. Essa é a velha. Ó, a velha tá aqui já no encolhedor de molas, certo? A mola nova tá ali, ó, COFAP. Certo, ó, vou colocar essa mola aí na S10, ó. Então, tá aqui a troca da mola, moçada, é isso aí, ó. Beleza? Me perguntaram sobre os coxinhos de caminhonete. O caminhonete geralmente tem coxinha, ó. Tem essa chapona aqui, ó, que não precisa ser trocada, a não ser que gasta o buraco aqui, ó. Esse buraco do meio aqui, se tiver desgastado, aí tem que tirar fora. Se não, tranquilo. Então tá aqui, ó, milionário montando, fazendo a troca do serviço da mola da S10. Agora que a caminhonete saiu do elevador, a gente vai fazer o seguinte: vai dar uma volta nela, certo? Vai dar uma volta na caminhonete para chegar aqui a gente medir a altura, se deu a diferença na medição de altura, beleza? Com as molas novas agora. Então vai lá o milionário, agarrado na orelha dela. No visual já melhorou. No visual já subiu. Vamos ver, olha lá. Tá vendo, gente? Essa aí, ó. Dá volta pra sentar. Hoje é dia da S10. Cabine simples, olha aí. Mais um aqui. Aquela branca ali. E essa que tá trocando a mola aí. Beleza? Vamos lá, então. Muito bem. Após o teste, está aqui a S10 com as molas novas. Vamos ver agora na frieza dos números a diferença. Olha aí, moçada, 85,3
82 por aí, de 81,9, 3 centímetros de altura aumentou. Aumentou 3 centímetros de altura com a troca da mola. Beleza? As molas novas fizeram essa diferença aí. É visual. Não precisava, digamos que não seria nem necessário a treina. A treina é para a gente ter a frieza dos números, né? 81,9 menos 50. Quanto que é, Eugênio? 50 e 85,3? Tá, vamos arredondar 85 para 82. 3 centímetros de altura subiu com a mola nova, moçada. Portanto, molas cansadas. Netão, a quilometragem dessa caminhonete, Netão, fala pra gente. Pra gente trocar mola correndo. Vamos lá ver aqui, ó. É 200. Vamos ver aqui, moçada. Pra passar pra vocês. 208. Deixa eu desligar o farol. Vamos desligar o farol para vocês possam ver lá. 208.630. 208.630, certo? Mas essa caminhonete aqui já é a segunda troca de mola dela, tá? Já é a segunda vez. Então nós trocamos ali com 100 mil ou cento e poucos mil na original. Aí a original vocês sabem, a original sempre dura mais, né? A original de fábrica, genuína. Mas aí, moçada, 3 centímetros a mais com a mola nova, beleza? Vídeo interessante esse, não é mesmo? Vídeo interessante. Para encerrar esse vídeo de S10, essa branca aqui chegou às peças dela. Olha o que aconteceu. Olha aqui a famosa magnético da hélice ou embreagem viscosa. Olha só. Olha lá. Olha aqui. Olha só. Tá vendo o rolamento ali, tudo quebrado, ó? Veja aí, ó, os rolamentos todos quebrados, as esferinhas soltas aí. Então, ó, o magneto travou, ele travou, soltou aqui, ó. Ontem chegou a caminhonete aqui fazendo tchit, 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 fazendo barulho. Beleza? Então aqui, ó, um magneto da hélice ou a embreagem viscosa. Como eu falei pra vocês, aqui em Sinop a gente chama de magnético da hélice, certo? E pessoal, o nome científico é embreagem viscosa. Ela tem um procedimento de funcionamento bem interessante, moçada. Eu até falei no vídeo uma vez que endurecia o gel, mas não. É, tem uma chapinha lá dentro que abre, libera o gel, ela preenche espaço e trava. É só reação química dentro dela que faz funcionar, beleza? Aqui estão as peças que a gente pediu na General Motors do Brasil, olha aí. Essas peças aí não tem paralelo. Se tem, eu não tô sabendo. Deixa eu abrir essa. Muito bem, ó. Peças genuínas, certo? Genuínas General Motors. O que acontece? Tipo de peça aqui, moçada, quando é peça de marca boa, aí compensa comprar para original mesmo, tá? Aqui é o suporte, ó. Suporte da hélice. Esse aqui é o suporte dela. Certo? E aqui tá da embreagem viscosa. E aqui está a embreagem viscosa. Vamos abrir essa embreagem. Vamos abrir. Muito bem. Aqui estão as peças que chegaram originais. Tudo General Motors Corporation. Olha aqui, moçada. Essa peça aqui é o suporte da hélice, certo? O suporte tensionador dela. O rolamento tá roncando. E aqui o magnético da hélice, ó. Genuine Parts. Olha aí, eu tô gravando agora com o pedestal, certo? Quero que vocês comentem se o começo do vídeo ficou melhor ou pior. Tá vendo essa chapinha na frente aqui, ó? Essa chapinha na frente aqui, ela é de um material do nobre que eu esqueci agora aqui, eu tinha que fazer aula de química, e é ela que abre essa chapinha aqui na frente, ó. Aí ela abre o gel que tá aqui, troca de lugar e trava trava a hélice.
Beleza? Só que deve ser embreagem mesmo, sabe? Porque, ó. Ó, ventilador. Ventilador. Clutch, assim, fan blade. Clutch é embreagem. Fan é ventilador. E blade é espada, lâmina, né? Ou seja, fan blade. É, fan é ventilador, blade são lâminas, ou seja, são as pás da hélice, certo? Lá, produto importado da Argentina. Então, os hermanos, nós outros hermanos que fabricam nossas peças. Peça nova, ó, 17/2/2021. Peça feita recentemente. Essa outra aqui não tem a data, deixa eu ver como é que tá a etiqueta dela aqui. Também peça nova, ó, 17/3/2021. Genuíno. General Motors do Brasil. Essa aqui é feita no Brasil, moçada. Uma peça brasileira e uma peça argentina. Ou seja, peças sul-americanas. Nessa S10, beleza? Então vai ser um vídeo de S10. Duas S10. Uma trocando a mola e uma trocando esses componentes aí da... Esses componentes da... Da parte de correr ali. Olha que o tensor aí que chegou. Chegou essa peça aqui, ó. Tá roncando, ó. Chegar perto aqui para você escutar o barulho. Escuta esse barulho. Só um momento, pera, deixa eu fazer de novo. Viu aí? Roncando demais. Então é isso, essa branca aqui vai trocar essas peças aí, moçada. Vai trocar com remotriz e tudo, beleza? Bora lá então. Óleo da caixa de transferência da S10. Olha que coisa interessante, moçada. Essa S10 aqui veio trocar aquelas peças do motor lá. Embreagem viscosa, tensor, certo? E olha isso aqui. Vazou no retentor da caixa de transferência traseiro. Tem base. Vocês estão vendo que peça não tem hora para dar defeito? Já pensou se o cliente falasse assim, ó, você trocou a embreagem viscosa e estourou o retentor do câmbio? Já pensou? Estourou dentro da oficina. Segundo ele, não estava assim... A gente fez o quê? Tiramos, vamos ter que agora, terminou a parte lá do motor, da embreagem viscosa aqui, do magneto da hélice, do tensionador. Deixa eu ver se consigo pegar ele aqui. Não dá, moçada. Não dá pra ver. Mas já foi trocado e agora temos que mexer no retentor da saída do câmbio traseiro. Beleza, moçada? Então é isso aí. Isso aqui pra ilustrar aquilo que eu já falei em outros vídeos. Peça não tem hora pra dar defeito. Combinado? E assim... Nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal. Ou vocês querem ver a troca desse retentor? Não, não vai dar para ver a troca. Eu vou de tarde, vou fazer alguns acertos à tarde, moçada. E agora já está na hora do almoço, então a gente não vai. Talvez não vai ver, talvez não. Quando eu chegar aqui de volta, esse já estará pronto. Então, desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Antes de encerrar, você já se inscreveu no canal? Se inscreve no canal aí para fortalecer a nossa amizade. Isso, dá like no vídeo também. Dá like no vídeo para fortalecer, para crescer nossa, o YouTube e indicar nossos vídeos, beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!